O que eu acho é, o Chris Rock escolheu Sim. comparar o tapa que ele levou a os chicotes que o Will Smith tomou no filme e traz uma outra coisa. Então, a escolha de fazer isso é que, pra mim, é a opinião. Entendeu? Quando você monta. É, então, eu é que a palavra opinião parece que, tipo assim, eu acho que... É, pressuposto seguinte, que o humor... É uma coisa tão absurda, senão você vai pegar, começar a analisar sketch do Monty Python, todo com uma linha de opinião, e aí a gente começa a ficar, a comédia vai ficar, não pode isso, não pode isso, a comédia pode aí, tudo. Aí, não, pode eu tudo. Acho que pode tudo, mas eu acho também que tem que receber tudo então.